Fala aí, pessoal, tô no começo do vídeo para avisar vocês, pessoal. Estamos fazendo entrega aqui, cara, muita entrega, muito brinde, cara. Estamos entregando bastante aí, 30 por 30, 60 brindes por dia, beleza? Bastante formulários aqui, cara, 1.008 formulários aqui. E, cara, é isso, código 3Friend ativo, tá? Esse é o código atual aí. Quando for, eu vou colocar no começo do vídeo o próximo código, beleza? Tem bastante gente confusa, tem muita gente usando código amigo aí. Não usa código amigo, não usa código friend, é 3Friend, beleza? Eu vou começar a bloquear, tipo assim, pra pegar se você usou o código errado. Infelizmente tem que fazer isso, a gente tem que usar o código atual, tá? Pra poder receber o brinde. Um pessoal que usou errado, ainda fui lá, dei o brinde, só que isso daí complica pra mim, tá? Então eu preciso que usem o código 3Friend, tudo bem? E pessoal, seguinte, cara, CSGONET tá tendo muita, muita promoção, tá? Avisando vocês aqui, começo do vídeo, avisar isso. Me falaram que vai ter operação direto. Agora, esse novo sistema de bônus, novo sistema de batalha, tem bastante coisa chegando, novas caixas, beleza? Eles estão mexendo bastante no preço das caixas aqui, estão voltando pros preços antigos. As caixas estavam bem caras, né? Então, eles estão mexendo, estão baixando um pouco o preço das caixas aqui. Creio que vai baixar bastante aí, beleza? E, cara, as caixas aqui, tô fazendo teste de todas as caixas aí, com o novo preço, vou fazer teste de todas, tô testando tudo aí no site pra vocês, vai sair bastante vídeo aí no canal, beleza? Então, basicamente isso, esse vídeo pra falar, pode fazer formulário aberto, ilimitado, como sempre, não tem limite, tá? Quantos brindes tiver, vai ser os brindes que a gente vai entregar todo mês aí, só fazer o formulário aí, tira print com o celular, eu gravo um vídeo dando F5. Ou pode até, se não tiver nem celular nem coisa, pode mandar uma print do normal aqui, do histórico de pagamento, só que o seguinte. Esse daí vai demorar um pouco mais para receber, vai demorar uns 10 dias, porque eu tenho que esperar chegar o relatório para verificar, tudo bem? Então tem gente que tem essa dúvida. É certinho, pessoal, apenas isso, bora pro vídeo aí. Código 3Friend, brindes ativos aí, bastante entrega sendo feita aí para vocês, beleza? É isso então, guys, valeu, falou, fui, bora pro vídeo. Fala galera, Todão aqui, roubei o canal do Panda e vambora. Então tô aqui com 700 dólares, use o código 3Friend. Pessoal, pode. Meu Deus, olha o cachorro, mano. É só. Pessoal, voltamos. Segunda tentativa, não dá. Cachorro, ele fica tarde até dormindo. Quando aperta o F8 pra gravar aqui, o cachorro resolve latir. Mano, código 3Friend ativo. Brindezão sendo entregue aí. Bastante brinde. CSGONET agora tá aceitando o Google Play, cara. Vocês viram isso daqui? Bem pica, né? Nossa. Aí, ó. Agora, gente que tem desculpa e não tem cartão, agora pode usar saldo do Google Play. Tá bom. Rodão, a gente tem 700 dólares, 700 bonus points. Rodão, Ah. Fallen ou Code? Code. Fala aí, a gente abre da última. 5, 4, 3. 10. Não dá. 5. Rato, rápido, lento. Lenta. Tem que sofrer. Bora lá, pessoal. Mano, Lightning Strike, velho. Lightning Strike. Três Ou Eagle Blaze. uma. Essas Case Hornet, velho. Nossa, velho. Roll de novo ou Fallen? Fallen. Três Fallen. Vamos ver. Three Fallen. Bora lá. Three Fallen. Mano, Kill Confirmed ou Asimov aí, please? Kill Confirmed ou Asimov? Caramba, olha ali em cima, viado. Que isso? Cara, que. Não, vai naquela caixa lá. Voltou? Que isso, cara? Não, manos, calma aí, manos. Não, Não. não, não, não. Não. 700 dólares de um Yelp? Sim. Pessoal, Mudamos o não. clima. 700 dólares de um Yelp, mano. Não é possível, não. Não é É, se possível, bem o que o cara tá cara deve. Ele desistindo. deve ter ganhado todas, ele deve ter ganhado todas as Yelp que tinha aqui, tá? Olha lá, pegamos. Pegamos uma. Opa! Já foi metade do saldo. Que isso? Mais da metade, 422. 400 dólares! Cara, essa caixa tá bugada. Se tiver bugado, eu deposito agora. Não é Não. possível. Mentira! Não! Olha o Inhalp, cara. Rapaz! Essa caixa já me ripou, tá? Já 200 dólares, ripou. A gente tem um vídeo aí, ó. Se eu e o Panda acharem, vou colocar no cardzinho né? aqui. Vamos ver aqui. O que que vem agora? Mano, já estamos no profit. Ó, a gente já fez o saldo e ainda tem 400 dólares. Não. Nossa, pensa! Né? Bora lá. Panda, só vou falar. Você abriu três caixas e veio tudo isso. Né? Ó, Qual vamos ver. código? Qual código? Não escutei. Três friend, né, cara? Mano, eu acho que vai vir mais uma ainda. Dá pra vir mais uma. Vai. Vai no rápido. Já pensou se vem Deduzi. duas? Mano, Vem será que duas aquele no cara final. que tirou quatro numa abertura só, cara? Foi, ué.
apareceu uma atrás da outra. Meu amigo, assim, velho. Olha lá em cima. Que isso, mano? Tão me focando aqui. Sei lá que diabo é isso. Vamos ver. Olha, já pensou? Ué! É assim. Aqui foi as minhas, aqui foi as minhas. Olha aí. Vai rápido mesmo, lento, não tá vindo não. Não, vai vir sim, lento vai vir sim. Vamos ver. Vamos ver. É rápido? É isso. Não. Cara, tamo, a gente tá com 1.200 dólares no inventário, tipo, brincando, tá ligado? Sim. Que isso, cara? Mais do que tem ainda do, das caixas do Fallen e do Cody. É, deve ter uns 1.500 dólares. Que isso, mano? A caixinha da Unhealth tá bugada. Agora acho que 3 é o limite, mano. 3 é o limite, acho que sim, velho. Ah, depois dessa daí abre tudo no rápido. Abre mais um. Não, não, tudo no rápido não, vai flodar o site. Não, é? Sim. Daqui a pouco o gringo já manda dormir já. Vamos ver. O que vem agora? Não veio, quase. Melhor gado, velho. Voltamos. Agora... Pessoal, o site deu uma caída, voltamos, tá? Tá, sei lá, tá meio lagado. Esse maluco aqui tá... Que isso, cara? Que isso, cara? Eita porra! Ah, tá aí, quer sim, quer sim. O site tá meio lagado. Caralho. Vamos ver. Pessoal, mais 10. Veio. Não. Será que não? Mano, você confia que vem com duas? Veio. Cara, temos no inventário nada mais, nada menos que 1.000. Caralho, 1.000. Pera aí, mano. Pera aí. 1.400. Que cara, dobramos mais, porque tem o bônus ainda. Se você depositar 500 dólares com o código 3 friend. É. Eita, mano. Eu achei que tinha dado muito ruim a caixa do Coldzera. Quanto que as Glock, cara? Mano, a caixa do Coldzera. Ué, foi ruim não, viado. Cara, isso daqui foi do Fallen. Ó, da caixa do Coldzera foi isso daqui. E a do Fallen e do Coldzera foi isso daqui. E depois. Eita. Contrário de 1.400 dólares. Não. Pessoal. Então, mano. Hoje foi profitão no CSGONET. Caixa Alwin Alp. Bugadaça. Pode abrir aí que tá dando profit, mano. Claro, não é certeza que você vai ganhar. A chance de perder nela é muito grande. É bem pouquinho chance de ganhar, mas, cara... É full all-in. Mas, cara, tá bugado essa caixa. Tá bugado. Tem muito inscrito aí. Tem uns inscritos aí que profitam muito nela. Lembra do coach? Então, cara, tem uns inscritos que profitam muito nessa caixa aí. Tem sempre um que dropa. E quem tem sorte ali, tem um bom nele, quer gastar e tem sorte, tem coragem... Uma hora vai dropar e vai tirar aquele profit monstruoso. Já pensou? Não custa sonhar, né? Aqui. Quase. Manos, é isso, pessoal. No próximo vídeo eu vou estar fazendo um contratinho aqui com vocês de nada mais, nada menos que 1.400 dólares. Se você quer ver isso daqui, continua no próximo vídeo aí. É nóis então, pessoal. Valeu! Dá um tchau aí, Todão. Falou.